Sam, você está bem? Eu analisei seus registros. Parece que você foi atingido por uma supercélula. E apareceu do outro lado do Marco Zero, logo depois, não tão distante de Port Knot City, Sam. E como eu vim parar aqui? Se lembra do Victor? Ele te achou desmaiado perto do porto e daí te trouxe pra cá. Acho que o Cliff pode ser o pai da criança. Ele disse, devolve o meu bebê. Impossível. O Cliff nasceu... Ele me deu isso. Talvez queira dizer alguma coisa. Alguma coisa sobre os bebês, sobre como são feitos. Não pareceu que ele quisesse ferir a gente. Pareceu que ele só queria conversar. Mas você disse que viu ele com o diretor como refém na praia. Sim. Deve ter algum passado que a gente desconhece. Eles e a Bridget. Engraçado dizer isso. Tenho uma coisa pra te mostrar. Eu encontrei nos arquivos enquanto pesquisava. É uma mensagem que foi gravada pelo diretor com o título Se Eu Não Voltar. Essa mensagem é uma garantia, caso algo aconteça comigo. Só para Bridges. E espero que seja ela assistindo agora. Eu ganhei um presentinho da Amelie. Disse que me levaria para a praia se eu quisesse. Mas eu precisaria dessa boneca para me mostrar o caminho. É uma armadilha. Só pode ser. Mas eu decidi entrar no jogo. Vocês também estão no jogo, não é? Sabem que essa máscara não esconde apenas o meu rosto. Bom, a Amelie também é uma folha em branco. Sem passado, sem registros de existência, ela é um fantasma. Tem uma coisa sobre fantasmas. Nunca vi a Amelie pessoalmente. E vocês? Já viram ela em carne e osso? Apertaram a mão dela? Tocaram ela? A equipe inicial que enviamos foi dividida em dois grupos. A Amelie estava no primeiro. A Mama e o Hartman no segundo. Sem contato direto com ela. É. O grupo da Amelie foi dizimado em Edge Knot City. Todo mundo menos ela. Todos que podiam afirmar se ela existia ou não. Besteira. Ela existe. Eu já toquei nela. É sério, nós dois... Bom, eu só interagi com ela por holograma, Sam. É sério. Eu já a vi, pessoalmente. Várias vezes, quando era mais novo. Sim, mas foi na praia. Isso é o que a presidente diz sobre a filha dela. A Amelie nasceu na praia. E lá o seu K ficou e pela presidente o Ra dela veio ao mundo. Essa divisão de corpo e alma forçou ela a passar boa parte da infância no hospital. Embora sua saúde fosse ruim, o Dooms dela era fora do normal. As habilidades sobrenaturais floresceram com o tempo e superaram as suas limitações. Quando ela tinha uns 20 anos, ela já podia ir e voltar da praia de corpo e alma. E foi lá que ela começou a passar o seu tempo. E mais uma coisa. Se você quisesse falar com a Amelie, teria que ser por holograma ou nada. A presidente insistia nisso. Eu fiz uma promessa à presidente e à América. Pra mim, a sua palavra era lei. Então, quando ela disse que a Amelie era sua filha e a melhor candidata para sucedê-la, eu acreditei. Mas quando os arquivos foram restaurados, acabei testando todos os meus privilégios de acesso. E foi assim que eu descobri que a Bridget tinha câncer uterino aos 20 anos
e não podia ter filhos. Entende? As coisas não batem, né? Não tem como a Amelie ser filha biológica da Bridget. Então, de onde ela veio? Quem é ela? Ela existe mesmo? Como ter certeza de que a Amelie é uma entidade de extinção quando nem sabemos se a Amelie é a Amelie? Até onde sei, a teoria da EE pode ser uma grande besteira. Mas se não for, se ela for a causa do Death Stranding, então eu terei que aceitar o convite dela. Eu carreguei minha arma com balas hemáticas. Sangue do Sam. Ele conecta a minha arma a ela, a mim, a ele, a todos nós. O que significa que posso levar isso pra praia comigo. Vou parar o que ela começou. Parando ela. Uma última confissão. Sou apenas um homem. Sem poderes. Nada de especial. Não tenho dons, não sou repatriado como Sam. Não sei como é morrer. Eu nunca tentei isso. Sim. Eu vivi o inferno. Cada campo de batalha era um. E por mais horrível que fosse, eu nunca morri. Porque tudo que eu sempre fiz foi fugir da morte. Bom, eu tenho que ir. Ela tá me chamando. Bridges, não me decepcione. Depois dessa gravação, o diretor saltou para a praia. Melhor dizendo, a Amelie o invocou lá. Ele apontou uma arma para Bridget. Aí o Cliff apareceu e levou ele. Achei que ele tivesse ido à praia para enfrentar a Amelie. É, ela estava lá também. Foi ela que me tirou de lá. Agora tá tudo tão claro. Não acredito que não percebi isso antes. Então foi a Amelie que... O que aconteceu? A rede Kiral simplesmente acabou de cair. A Lockne disse que não vai demorar muito até ficar inutilizável. Então todo o trabalho foi em vão? Deixa eu terminar de contar, Sam. Deixa que eu conto. Fragile, você tá acabada, devia estar descansando. Eu sei. Tenho que te contar uma coisa. Eu tive uma conversinha com Higgs na praia. Não precisei de muito pra ele falar. Ele disse por que te traiu? Disse que era parte do plano dela. O quê? Ela era a líder. As obliterações, o plano de extinção, era ela por trás de tudo. Nem fudendo. Sei que é difícil de acreditar, mas bate com o que o Die Hardman disse. Higgs se voltou contra mim após conhecer a Amelie. A única coisa que ele queria era expandir o território, e eu tinha o que ele precisava. Pelo menos foi assim que ele acabou trabalhando comigo. Não era um terrorista, só queria alcançar mais pessoas. Então ela aparece com poderes que deixam os meus no chinelo. Droga, ela podia controlar até EPs. Aí o Higgs decide com ela. Daí ela o transformou no maldito agente de extinção. A Amelie deu o poder do Higgs? Foi. E fez um homodemens pra ela. E a Bridget? Vai me dizer o que ela tava fazendo na praia? Tem resposta pra isso também? Sei que é muito pra processar. Mas o Higgs disse que a Amelie é uma entidade de extinção. Eu olhei na cápsula dele. E não tinha nenhum bebê dentro. Olha a única coisa que tinha. É a mesma boneca que o Die Hardman tinha. Esse é o bebê Bridge deles. Dizem que os terroristas voltaram a usar a tecnologia bebê e que a Bridge só seguiu o exemplo. Mentira. Os métodos deles e os seus são bem diferentes. O seu bebê te conecta ao mundo dos mortos,
A boneca os conecta a Amelie e a praia. Sabe quem mais tinha essas bonecas? O Cliff. Ele estava com uma dessas nos campos de batalha. Cliff, Higgs, o diretor... Todos os três foram atraídos e controlados por essa entidade de extinção. E afinal de contas, quem é essa EE? É a Bridget? É a Amelie? Só posso dizer que as respostas estão na praia. O que ela quer e por quê? Se nós conseguirmos descobrir, talvez possamos evitar o último Death Stranding. Tem que encontrar ela, Sam. Seja lá quem ela for. Ela tá te esperando na praia. Volta logo pro leste. Instável, então serei breve. Temos um trabalho. A situação da Fragile está cada vez pior. Se por acaso ela entrar em coma, a alma pode ficar presa na praia. Ela precisa dos criptobiontes logo. E, felizmente, a Fragile Express tem um estoque aí em Port Knot City. Seria bom você pegar um pouco enquanto está na região. Todos os detalhes estão no terminal lá em cima. Por favor, Sam. Isso é grave. Você sabe que dia é hoje? Seria muito especial se a mamãe não... Você não nasceu. Mas é bom ter velas, né? Você vai vir pro mundo real em breve. Eu juro. Aí... vai ter uma festa. Parabéns.